saindo da cidade, galera, aí deu rodeio. Só que aqui a saída é pedra irregular, daí dá bastante barulho, né? Foi asfaltada aí, fica top, né? Que nem na outra lá que foi asfaltada aí. Fica show de bola, né, pessoal? Aqui estão arrumando aí, com certeza aí no futuro vai ficar muito lindo aí. Vamos pegar 470 aí, né? Sentido 470. Pensei de vir por dentro de rodeia Timbó, mas daí fica muito longe pra mim, daí. Fica um pouquinho mais longe, né? Lá é muito, muito, mas é 20 minutos a mais aí no meu trajetório. Então a hora que eu vim, quero mostrar aí pra vocês aí, ó, parte das uvas aí, né? Um pouco da colônia, hein? Neste lugar aí de rodeio Santa Catarina. Trajeto bem grande aí de pedra irregular aí. Olha a visão que tem daqui lá no fundo, ó. Show de bola mesmo. Tô legal aí. Quem mantém-se à direita vai para a escura, né, pessoal? Vai para a escura ali, ó. Bem pertinho daqui também, né? Olha aí, ó. Pedreira lá em cima. Essa é a saída da cidade aí, pessoal. A saída da cidade aqui em rodeio. Bem bacana aí. Vou mostrar para vocês aí um pouquinho aqui, ó, da cidade aí, ó. Né? Ó os arroizal aí, né? Ó as antenas lindas, ó. Ó aqui, ó, as quilometragens. Ó aquela casinha antiga, ó. Esse aqui, não sei se é, é cana ou é planta para as criação, né? Parece ser cana, né? Aí, aqui tá as quilometragens aí, a cidade, né? Tudo aqui, ó. Bem-vindo a rodeio, ó, em cima da plaquinha, né? Os horários, irmãos, 2 quilômetros. E aqui tem até o negócio de restaurante aqui, ó, também, né? Ó, a chegada aqui. Dá uma olhadinha aqui, ó. A galera aqui planta bastante arroz, ó. Olha aquela cerca ali, ó, cerca de uva. Paralelo de uva aí, ó. Olha o morrinho lá em cima, olha o morrinho, ó. Já com certeza já despencou, né? Já escorregou lá. Nós aqui no pé de cacto, acho que é, né?
Vamos ver aqui. Uma lombada aqui, pessoal. Show de bola, ó. Ó, as plantinhas de uva aí. Paralelo aí, galera. As frutinhas, ó. E aqui por perto tem uma plantação de uva, né? Uma hora que eu vim pra mostrar pra vocês, filmar pra vocês, né? Já teve a colheita, tudo aí. Olha só. Maravilhosa, né? Cidade maravilhosa, Rodeio aí. Fica perto de Dayal aí, né? Ascurra, né? Rodeio aí, fica próximo aí também. Só ouro, galera. Só ouro. É o desenho e tudo aí, ó. Formato aí, né? Chique no último. Mostrando um pouco para vocês aí, né? Aqui é a cidade de Rodeio, em Santa Catarina. Ó, topzera aí. Um lado bem-vindo à cidade, outro lado é a da saída, né? Na saída aí, dando os parabéns aí e tal. Bem bacana. Show de bola. Cidade de Rodeio tá em festa aí, né? Fazendo seus 87 anos aí da cidade do Rodeio. Beleza, pessoal? A câmera lá, tem câmera aqui, filmando a entrada e a saída da cidade. Isso é muito bom, né? Ajuda bastante a cuidar, né, do local aí. Ó. Aqui tem mais os parreiral, né? Dos dois lados da cidade aí, daqui da entrada do portão, né? Do portal. Olha aqui, ó. Eu ia e consegui encontrar, cara. Um cachinho, ó. Só faltou a tesoura para me cortar. E, ó, esse aqui tá verde, ó. Tá verdinho ainda. E é isso aí, galera. Show de bola mesmo. Muito lindo aí, ó. Melhor, né? Tem o arrozal aí, ó. Um milharal ali. Uma ilha de milho verde. Quase não tem tempo de comer milho verde também, né, pessoal? Muito bom aí, ó. E assim vai, ó. Tudo aquela banda lá, ó. As manchas aí é cheio de arroz e coisa nada, né, e tal, né? Lá também, ó, ali também. Pra lá. É, galera. Né, eu filmei aqui a chegada. Agora eu tô filmando um pouco da saída, porque daí tu consegue ver o morro que ficou para trás aí, né, que nós estava passemos. E no começo aí eu não mostrei, né, não aparecia na tela aí o morro. Ó, o morro, as casas, né? Bacana aí, ó. A chegada aqui na cidade de Rodeio, Santa Catarina. Beleza, pessoal? Esse morro aqui, quando eu tava vindo, não aparecia, né? Não dava pra ver se tinha muita casa aí. Mas agora aparece bem, ó. Agora o tempinho deu uma boa esquentada aí, né? Então, aí já ficou um pouquinho ruim aí pra fazer uns vídeos aí, muito quente, abafado, né? Esses dias aí que tá dando aí. Aqui no começo aqui, ó, do lado esquerdo, tem um negócio de pedra, né? Uma britadeira ali, uma coisa assim, né, da cidade. Ó, aquele morro lá em cima, ó. As casas, né? Do outro lado ali, ó, da 470. Bem legal, ó. E aqui nessa, na entrada aqui da 470, volta e meia, aqui damos acidente, ó. Bem maluco aí. A galera aí se perde aqui e acaba batendo nessa divisa aqui dele, que tem aqui. Já deu vários acidentes aqui, né?
E é isso aí, pessoal. Mostrando um pouquinho aqui de nossa região aqui, né? Médio Vale do Itajaí aí, ó. Hoje na cidade de Rodeio, mostrando pra vocês aí, né? Espero que tenha gostado dos vídeos, né? E, às vezes a gente faz e não agrada. Não dá pra agradar todo mundo, mas a gente faz outro aí bacana, tentando sempre, né, levar o melhor pra vocês aqui da região. E agora lá no meu canalzinho, no canal aí de do Facebook, tem opção de estrelinha também. Quem quiser dar uma clicada aí na estrelinha aí. Beleza, pessoal? Show de bola. Um beijão no coração de vocês aí. Até mais. Chegar na vendinha ali que apareceu no na internet aí, né? E aí, ó, pessoal, cheguei aqui, ó, 470, né? Ó, aqui é o rio Itajaí Sul, né? Logo mais embaixo lá, ó, passa o rio Itajaí Sul aqui, né? Ó, que bacana aqui, ó, ó, sítios aí, ó, show de bola. E aqui tem aquela vendinha que apareceu lá no, deixa eu passar aqui, né? Apareceu no caldeirão do Hulk, né? Olha lá os ambusão lá. Aqui você compra aqui e não tem ninguém para atender, né? Isso aqui que ficou com famosa aqui no caldeirão do Hulk aí, por uns tempos aí, ó. Fizeram o vídeo e ficou bem bacana. Quem quer comprar aí, tem. Só que agora tem câmera, ó. Tem câmera, ó. Show de bola, ó. Aí tu compra sozinho aqui e coloca o dinheiro na caixinha, ó. Ó, compra o salgadinho e bota aqui na caixinha, né? Uma vez tinha cuca e outras paradas aí, fica massa, né? Ali, ó. Picolé também, ó. R$4 aqui, ó. R$4, pessoal. Vamos ver aí. Ó, ali tem geladinho e água gelada, ó. Pra quem quiser aí, ó, na estrada. Fica top, ó. Essa vendinha aqui apareceu lá no... Ó, no Hulk lá, então, né? Muito legal aí a opção aí que a galera deixou aí, né? Que a galera pode comprar e botar o dinheiro na caixinha ali, deixar ali, né? E depois eles, eu acho que você sai dessa família aqui, dessa casa, aí depois eles vêm e pegam, né? E repõem ali também, né? Beleza, pessoal? Só mostrando um pouco para vocês aí desse projeto muito legal aí. Aqui na BR-470 aí, na chegada, na divisa com o Rodeio, bem bacana aí. Show de bola!